Olá pessoal, hoje nós vamos fazer este lindo brinco. Olha que diferente que ele é e que beleza que ele fica. Bom, se você gostou, deixe seu joinha, se não é inscrito, vem fazer parte do Pérola Castellani, se inscreva aqui embaixo e clique no sininho para não perder as notificações. Compartilhe também esse vídeo com seus amigos. Vamos então aos nossos materiais? Para fazer essa belezura, você vai precisar de miçangas, mini miçangas. Eu peguei essa vermelhinha jateada, uma bege, um dourado bem brilhante, um dourado ouro, né, bem brilhante, uma bege meio transparente, um dourado fosco, e esse aqui é um marronzinho meio fruta-cor, tá? Vamos utilizar também agulha número 12, que é aquela agulha de bordado. Fio de nylon é o 0,25, tesoura, alicates para abrir a argolinha, uma argolinha de bijuteria e um terminal de brinco. Como eu estou usando de anzol, não precisa de tarraxinha. Esses são os nossos materiais e bora trabalhar! Primeiro, pessoal, eu peguei em torno de uns 2 metros de fio e coloquei na minha agulha. Agora eu vou colocar a mini miçanga, coloco uma, duas. Coloquei duas mini miçangas. Vou até o fim do meu fio. Que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar e vou deixar essa primeira mini miçanga, na segunda vou entrelaçar. Fiz assim. Agora eu pego com a agulha, coloco uma mini miçanga, chego aqui e entrelaço. Olha, 3 mini miçangas aqui, ó. Novamente, ponho uma. Chego até o fim e entrelaço. E vou fazer mais um, para dar um total de 5. 5. Agora, vou colocar 5 mini miçangas. 5 mini miçangas. E faço meus nozinhos. Um, bem apertadinho. Todos os nós devem cair no mesmo lugar. Dois. Três. Essa ponta menor eu vou passar aqui nessas mini miçanguinhas. E aí eu corto bem rente. A ponta com a agulha, eu vou descer aqui, olha. E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar 20 mini miçangas vermelhas. Coloquei então 20 mini miçangas vermelhas. Vou colocar uma dessa da nossa base. Desço até a base do nosso brinco. Agora eu vou colocar intercalado as várias cores de miçanga, só que aqui a gente colocou 20. Como tem miçangas que são maiores, eu vou colocar 18 intercaladas. Então eu vou colocar uma bege, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Não precisa ter uma ordem, tá?
colocamos 18. Fica assim. Aí eu coloco uma dessa aqui marronzinha e mais 20 vermelhas. Quando eu terminar de colocar essas 20 vermelhas, eu volto com vocês. Coloquei aqui as 20 miçangas vermelhas. Aí eu vou colocar mais uma dessa marronzinha. E agora eu vou colocar 18 intercalando, né? Agora eu venho aqui nesse da base, eu saí aqui, ó, nessa miçanga, tá vendo? Então eu vou voltar nela, ó, vou ajudar com um alicate. E aí, ele vai ficar assim. Agora, eu entrei aqui nessa. Eu venho nessa miçanga de baixo. Nessa miçanga aqui. Puxo bem. Eu vou colocar uma quantidade, um a menos. Eu pus 18, eu vou colocar 17. E aí a gente vai ver como vai ficar. Ele tem que ficar um pouco menor. Coloquei, então, 17. Vamos ver se ele está um pouco menor. Não tá, né? Vou tirar 2. 16. Então, eu vou deixar com 16, tá? De 18, a gente passou para 16. E aí, eu pego o marronzinho. Falando marronzinho, mas nem sei se é marrom isso aqui. Agora, eu vou vir aqui, ó, nesse marronzinho que eu coloquei, de baixo para cima. Da volta anterior. Ficou assim. Agora, eu vou passar de cima para baixo no marronzinho da volta que eu tô fazendo. Opa. Vamos lá. Ficou assim. Agora, aqui eu tinha colocado 20, né? Eu vou colocar um a menos. Vou colocar 19. Depois a gente vê se precisa ser um a menos ou dois a menos. Então, eu vou pôr 19 miçangas vermelhas, tá? Coloquei os 19, vou medir aqui. Vou tirar um, vai ficar 18. Aqui tinha posto 19, eu tiro um, fica 18. Aí eu vou pôr um marronzinho. E o intercalado, eu vou fazer, esse embaixo eu não passo aqui, tá, gente? Não passo, só aqui e esse aqui depois eu vou passar pra vocês verem, tá? Então, a mesma quantia que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu coloquei 16. Então, eu vou colocar 16 intercalados, tá? Quando der 16, eu volto com vocês. Coloquei os 16. Vamos ver, ele tem que estar um pouco menor. Se eu colocar aqui, não vai ficar menor. O que que eu tenho que fazer? Eu vou ter que tirar 3. Eu vou tirar 3. Em vez de 16, vão ficar 13. Aí eu vou pôr um marronzinho. Aí, eu vou vir nesse marronzinho aqui, ó, de cima pra baixo. E agora, nesse de baixo pra cima.
certo? Agora aqui eu vou colocar 18 vermelhos e vou ver se o tamanho ficou bom. Coloquei 18. Como vocês podem ver, ele não é muito exato, tá? Por causa do tamanho das miçangas. Olha, eu acho que não ficou bom. 18 ficou muito. Deixa eu tirar um aqui. Não, vamos tirar dois. 16. Ah, 16. Vai ficar legal 16. Na realidade, eu tô achando que aqui podia ir mais uma miçanga. Porque às vezes a gente... Era na hora de colocar que a gente vê que fica... Ah, não ficou tão legal. Uma miçanga mais ficaria melhor. Então seria 17 miçangas. Certo. Ficou melhor, será? Vamos ver. Vamos puxar bem aqui e vamos ver. Acredito que ficou. Agora, eu vou no de baixo, igual a gente tinha feito, né? E aí, eu vou colocar 16. Vamos colocar 16 miçangas vermelhas. Uma marronzinha. E aí eu venho para fazer só essa partinha aqui com vocês. Coloquei 16. Aí quando eu medi aqui, ó, eu achei muito. Vou tirar um. Ainda tô achando muito. Vou tirar mais um. Então, de 16 ficou 14. Será? 14. Depois eu me arrependo. Acho que tinha que colocar mais um. É, vou tirar só um. 15, vai. 15 tá bom. Ponho o marronzinho. E aí, eu vou vir aqui, ó. Dessa volta de trás, eu venho no marronzinho de baixo para cima. Certo? E agora... Esse que eu tô fazendo, essa voltinha aqui que eu tô fazendo, eu passo no marronzinho de cima para baixo. E aí eu puxo bem e vamos ver. Aí agora eu vou fazer esse aqui um pouco menor, esse aqui também e depois eu emendo nesse marronzinho. Quando for para emendar aqui eu volto com vocês. Fiz aqui. Menor, né? Vamos ver. Tô achando que vai ter que ser um a menos do que eu já tinha colocado. Tem que colocar um marronzinho, tá, gente? Aí eu vou vir aqui nesse marronzinho de cima para baixo. E aí, eu vou pegar agora e passar nesse da volta que eu tô fazendo, de baixo pra cima. Certo? Tá ficando legal. Agora, eu vou fazer aqui e passar nesse mesmo, nessa mesma miçanga. E aí, eu volto na de baixo e faço a mesma coisa. E depois volto na de baixo e faço a mesma coisa. Que são 5 voltas, nós estamos na terceira, tem terminar essa e mais 2 voltas. Aí eu venho com vocês. Terminei então a minha última volta, que é a do meio. Aí eu vou passar aqui nessas miçangas. Passo aqui, vou fazer 2 nozinhos. Mas esses 2 nozinhos tem que ficar no mesmo lugar. Dois nós. Agora eu vou passar em mais 3 miçangas. E aí eu faço mais 2 nós aqui. E aí eu passo nessas outras miçangas aqui.
Deixa eu passar. Deixa eu ver se dá pra passar aqui. Vou passar aqui também. Agora é só cortar bem rente. E vamos para a próxima etapa. Agora, pessoal, que está pronto, eu vou só colocar o meu terminal. Eu vou pegar aqui uma argolinha, vou abrir torcendo, passo aqui nesse espaço aqui, ó, que a gente fez, e ponho o meu terminal de brinco. Pode ser de anzol, pode ser de pino, o terminal que você tiver. E agora eu fecho ele torcendo de volta e tem que, ó, raspou, fechou. E aí está pronto o nosso brinco. Bom, espero que vocês tenham gostado e até uma próxima!